E esse pessoal do nosso lado direito aqui da embarcação, terminal do Transatlântico. O Transatlântico chega na cidade de Cabo Frio, agora na Praia do Forte. Suas embarcações de apoio vem descendo a galera aqui para conhecer a nossa cidade, né? Então aqui do nosso lado direito, terminal do Transatlântico. Aqui do lado esquerdo da embarcação, pessoal, começando a aparecer aqui essa casinha azul. Quem quiser registrar nesse momento, essa casa azul pertence a um cidadão muito famoso aqui na nossa região. Ela pertence ao...